Os puffs são peças super versáteis e coringas que você consegue utilizar em vários ambientes. Seja na sua sala de TV, no dormitório, hall de entrada, sala de jantar embaixo do aparador, até mesmo em ambientes comerciais. E para você que sempre tem dúvida na hora de escolher o puff ideal para o seu ambiente, vão aí 5 puffs de estilos e modelos totalmente diferentes para te ajudar nessa escolha. A primeira opção é para você que ama o estilo neoclássico. Esse modelo aqui é um modelo estilo banqueta, retangular, e ele tem 3 detalhes super importantes que deixam o puff mais charmoso e sofisticado. O primeiro é o detalhe nos botões, botonê. O segundo, o detalhe das taxas ao redor dele e o pé todo entalhado. A segunda opção é para você que quer dar um toque de cor no seu ambiente. Esse modelo redondo está revestido num veludo azul, mas aqui, gente, a gente tem inúmeros tons e cores diferentes. Verde, marsala, mostarda, enfim, várias cores para você realmente dar esse toque especial no seu ambiente. E o detalhe também para essa cinta que divide o puff ao meio, que dá também um charme super especial. O terceiro modelo mistura o estilo industrial com o estilo rústico. A base, ela é ripada em ferro preto e o tampo em madeira. E um ponto muito interessante desse modelo é que, além de puff, ele também pode ser utilizado com mesa de apoio e como banquetinho para assento também. Esse quarto modelo eu tenho certeza que vai deixar o seu ambiente muito mais estiloso e charmoso. Olha isso, gente! É praticamente uma obra de arte em formato de puff. Ele está todo revestido num couro ecológico, em tons de caramelo, e o detalhe super especial vão para essas franjas, né? Esse acabamento que está costurado todo ao redor dele. Eu fiquei apaixonada. A quinta opção, ela é literalmente muito leve. Leve visualmente falando e leve de peso também, gente, porque ela é toda em alumínio, revestida em corda náutica. Ou seja, pode ficar no sol, pode ficar na chuva. E aqui a gente utilizou uma corda náutica em tom de verde, mas também temos outras opções de cordas náuticas e de fibras para vocês escolherem. Aqui eu mostrei apenas 5 modelos de puffs que nós temos disponíveis aqui na loja. Lembrando que todos eles a gente personaliza em outros tecidos e em outros revestimentos. E também temos outros inúmeros modelos com estilos diferentes que vão se adequar com certeza ao seu ambiente. Vou fazer o convite para vocês virem conferir pessoalmente tudo isso e muito mais aqui na Castelo Móveis e Decorações. Nós estamos localizados na Avenida Presidente Castelo Branco, número 1212. E nos sigam também na nossa fanpage no Facebook e no nosso Instagram.